don't include me. Still here we are, both of us longing for shelter from all that we see. Why should we worry? No one will care. Com a T3G da CB Móvel, o nosso amor não há distância. Moro da Motel, bem razão de existência. Obrigada. Ah, sério, tu é o melhor amigo do mundo. Sensatadora, por acaso foi boa iniciativa do CV Móvel, exatamente. Desde que me conselho, desde que ele entra na minha vida muda. E, então gostaria do seu, está mal, então espero, mas não continua assim. Se eu fosse CV Móvel, te daria o meu amor em 3G. Obrigada.